pessoas do Iron Maiden no Brasil foram confirmadas, né? Então, de acordo com o site oficial do Iron Maiden, os ingressos já estão à venda desde o dia 8 de janeiro, quinta-feira passada. Então, os shows rolam dia 16 de janeiro no Ateli Hall, no Rio de Janeiro, e dia 17 no estádio do Pacaembu, em São Paulo. Os ingressos estão à venda nas bilheterias do Pacaembu e do Ateli Hall. E eu comentei com vocês que a gente teria estreia de Iron Maiden hoje no Top 20? Pois sim! Os caras entraram para a parada semanal com o Rainmaker.